Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Gente, e no vídeo de hoje eu vou estar testando com vocês um produtinho maravilhoso. Esse aqui, gente, é esse produtinho térmico aqui, né? Que era um protetor térmico da 3ME. Eu nunca usei ele, tá bom? E ele é um protetor térmico anti-frizz. E ele protege a fibra capilar de altas temperaturas para cabelos saudáveis e sem frizz. Então, ele é acabamento profissional spray de proteção térmica. Então, gente, eu vou estar testando ele aqui com vocês no meu cabelo, né? E espero que o produtinho seja bom, né? Se for bom, eu vou dar aqui minha opinião sincera. Lembrando, gente, que esse vídeo não é um publi nem nada. Eu realmente comprei o produto e vou estar aqui testando com vocês e vou dar as minhas sinceras opiniões, tá bom, gente? E é isso, então vamos lá. Antes de mais nada, gente, mostrando aqui pra vocês a embalagem como é, né? Porque aí serve, né? Pra vocês tirarem print, né? E quem sabe comprar. Então, gente, esse aqui é o 3ME, né? Ele é novo, o frasco é 100% reciclável, como vocês podem ver. E ele aguenta até 230 graus de temperatura pra ter uma proteção térmica, tá bom? Então, protetor térmico, antifrizz, como vocês podem ver. Contém filtro UV e tecnologia Pro Iônica. Então, ele é acabamento profissional. Então, é esse produtinho que eu vou estar testando. Eu comprei ele recentemente, não usei ainda. Vou estar usando aqui de primeira mão com vocês e vamos ver se realmente é bom. Então, vamos lá, pessoal. Já vou tirar aqui o meu cabelo. Ele ficou um bom tempo aqui, gente, na toalha. E esse é o meu cabelo, gente, natural. O meu cabelo, ele já tá com a raiz bem grande, como vocês podem ver. Olha, já tem quase 2 dedos. Essa parte aqui descolorida, gente, eu descolori há um bom tempo, bem antes de dar alisamento, tá bom? Então, vamos lá, pessoal. Já tirei meu cabelo aqui da toalha e ele já tá já 80% seco, mais ou menos. E o meu cabelo já tá com a raiz alta, gente. Pode perceber que já tem 2 dedos já. Então, por conta que a raiz já tá alta, já tá aparecendo, eu vou estar utilizando também a chapinha, tá bom, gente? Então, eu vou estar utilizando o meu cabelo, a escova modeladora, e também vou estar utilizando a chapinha, tá bom? Então, eu só utilizo a chapinha, gente, quando o meu cabelo, a raiz já está crescendo, tá vendo? A raiz tá enorme. Aí, quando a raiz tá crescendo, ela tá grande já. Então, só a escova modeladora que eu uso não dá, né? Ele não controla essa parte da raiz inchada. Aí sim, eu uso a chapinha. Mas, normalmente, eu só uso mesmo a escova modeladora e só isso. Então, gente, eu começo separando o meu cabelo, partindo o meu cabelo, na verdade. Começo partindo ele no meio, né? E vou desembaraçando. Primeiro de tudo, gente, antes de passar pra qualquer protetor térmico ou qualquer coisa, eu começo desembaraçando o meu cabelo. Vocês podem ver, gente, que o meu cabelo, pra quem é novo aqui no canal e ainda não conhece meu cabelo, ele tem essas partes da frente e da nuca que são descoloridos, então ele requer ainda mais cuidado. Essa parte descolorida no meu cabelo, gente, eu já tenho ela há um bom tempo mesmo, bem antes de eu dar produto no meu cabelo, né, que eu dei selagem. Então, eu tinha um cabelo crespo antes, então eu fui descolorir essa parte. Eu ainda tinha cabelo crespo, aí depois de, acho que uns 2 meses depois, eu fui dar selagem no meu cabelo, que eu resolvi ficar alisada novamente. Então, isso não interfere de maneira nenhuma na questão da selagem pra quebrar o cabelo, algo do tipo. Porém, como essas partes da frente, né, e da nuca, elas são descoloridas, ela requer ainda mais cuidado, né, ainda mais hidratação e tudo mais, entendeu? Prontinho, pessoal, depois de desembaraçar o meu cabelo, como vocês estão vendo, eu já venho com a parte do protetor térmico, né, gente? Antes de aplicar, gosto muito de estar lendo, né, o manual de uso, né, o modo de uso, na verdade. Então é isso, eu vou ler aqui e já volto com vocês. Vamos lá, isso tá falando aqui pra gente agitar um pouquinho e passar no cabelo. Então vamos lá, lembrando, gente, que ele é spray, eu tinha spray, né, no cabelo. E eu tô achando isso incrível.
Então, já vou passando aqui. Passo aqui o spray e vou, né, fazendo esse movimento aqui para o produto possa espalhar por todo o cabelo, tá vendo? Depois já vem aqui pro outro lado. Por todo o cabelo eu venho penteando novamente, como vocês podem ver, sem segredo nenhum. Depois dele penteado, gente, eu pego só um pouquinho e passo na parte de trás, porque às vezes a gente parte o cabelo e não dá atenção à parte de trás. Então, eu faço esse procedimento aqui. Agora sim, eu tenho certeza que o sprayzinho, ele pegou por todo o cabelo. E agora, eu vou fazer o partimento dele, né? Eu parto no meio mesmo, não precisa ser no meio certo, entendeu? Parto em duas mechinhas, como vocês podem ver. A primeira, eu prendo. Eu uso, gente, essas piranhas aqui, tipo de salão mesmo. Eu comprei ela um tempinho atrás. Então, eu gosto muito de estar utilizando ela porque ela é resistente, principalmente ao calor. Porque às vezes a gente usa secador, usa alguma coisa e acaba pegando um pouquinho na piranha. Então, às vezes pode ser que derreta. Então, essa aqui, o material, ela é bem resistente. Então, se caso acontecer, né, de alguma coisa que você estiver passando no cabelo, agarrar na piranha, não acontece dela esquentar e acabar derretendo, entendeu? Então é muito bom vocês comprar aquelas piranhas, né, na verdade, de salão, é muito bom mesmo. Vou estar utilizando aqui a minha escova modeladora, né, que ela alisa, seca e modela. Eu gosto muito de estar utilizando ela, gente, muito, muito mesmo. E ela é a escova modeladora rotativa. Ela tem várias temperaturas aqui, como vocês podem ver. Então, eu utilizo ela pra estar passando por todo o meu cabelo, depois eu venho com a chapinha. Então, gente, a chapinha eu dou mais atenção mesmo na raiz, então é isso, pra dar uma baixada, mas fora isso, mais nada. Então, vamos lá, gente. Lembrando, gente, que por mais que você use protetor térmico, né, passe alguma fonte de calor no seu cabelo que seja alisada, é muito bom você estar hidratando o seu cabelo, fazendo um cronograma capilar, dando atenção, né, na parte da lavagem, não adianta nada você estar usando protetor térmico no seu cabelo para ele não quebrar por causa do calor, por causa da fonte de calor. Mas você não tem uma rotina capilar, não hidrata seu cabelo, não usa produtinhos adequados para o seu tipo de fio. Então, de nada vai adiantar. Então, recomendo muito, caso você for uma pessoa alisada e prefere estar usando fonte de calor, use protetor térmico e, o melhor de tudo, hidrate seu cabelo e faça cronograma capilar. Aqui no canal, a gente tem vários vídeos mostrando rotina capilar com produtinhos que são acessíveis para o seu tipo de bolso, né? Caso você não tenha muito dinheiro para estar gastando com o cabelo. Tem aqui no canal, tá bom? Vários vídeos que você pode estar vendo que são produtinhos bem baratinhos de acordo com a sua realidade. Então, depois desse vídeo, dá uma olhadinha aqui no canal que você vai amar vários tipos de rotina capilar de acordo com o seu bolso. Então, vamos lá, pessoal. Essa parte eu resolvi fazer narrada, porque se eu estivesse falando, vocês não iam ouvir basicamente nada, porque essa escova modeladora, ela faz muita zoada. Mas, enfim, vocês viram aí, gente, quando eu parti meu cabelo, que a raiz, ela já tá bem alta. Então, as mechas que eu pego, elas são razoavelmente poucas, entendeu? Pra dar mais atenção na raiz. Essa escova modeladora, a gente pode perceber que eu modelo ela mais perto da raiz, porque a parte, né, pra pegar bem na raiz, pra ficar mais livre, pra abaixar um pouco mais a raiz enquanto eu não retorno com ela. E, gente, essa escova modeladora eu tô usando ela na temperatura de 230 graus, entendeu? O protetor térmico, ele promete proteger até 250 graus Celsius. Então, eu usei 230 na escova modeladora e 200 na chapinha. Então, já está aí de acordo com a proteção térmica. Então, antes de você usar protetor térmico, você lê com atenção as instruções para você ver até quantos graus ela aguenta para o seu cabelo estar totalmente protegido, tá bom, gente? Enquanto eu tava passando, gente, a escova modeladora e depois a chapinha, eu senti que o meu cabelo estava muito, muito hidratado, gente, muito hidratado mesmo. Então, antes de você passar qualquer tipo de fonte de calor, hidrate seu cabelo bem, passe o shampoo, faça uma hidratação power no seu cabelo, tá bom? Se possível, gente, faça uma recarga de queratina, porque cabelo, quando ele é alisado, né, ele tende a ressecar mesmo, independente se você cuida dele ou não, ele tende sim a ter um ressecamento. Vocês podem ver pela parte descolorida do meu cabelo, que ele tem um certo, ressecamento, então tem que cuidar dele o dobro.
cabelo, eu passo um produtinho específico nessas partes do meu cabelo pra estar hidratando e deixar ele bem alisado e bem alinhado, né? Então, eu sempre tô compartilhando aqui com vocês produtinhos que eu compro, produtinhos que eu quero testar, né? Então, isso serve de base pra você que tem um cabelo alisado aí, que não sabe como cuidar do seu cabelo. Então, preste atenção nos vídeos que vocês vão ver aqui no canal. Se você quer que eu teste, na verdade, algum produtinho, deixa aqui nos comentários, de testa tal produto, de tal marca, que eu vou estar comprando e vou estar testando aqui pra vocês, tá bom, gente? Então, é isso. Curtam o vídeo. Esse foi o resultado do meu cabelo, como vocês viram. Então, meus amores, a minha opinião sincera sobre o produto, eu gostei bastante no ponto que ele deixa o seu cabelo levinho, ele não fica com aquele aspecto, sabe, muito pesado. Então, meu cabelo ficou com um aspecto bem levinho, sabe? Ele não deixou a cabeça com peso, porque tem protetores térmicos que você usa, que você, né, finaliza do jeito que você quer. E o seu cabelo, ele fica com um aspecto muito pesado, ou seja, o cabelo fica grosso, não fica levinho e tal. Então, nesse aspecto aqui, até esse meu produto, ele foi muito bom. Um ponto negativo nele, gente, é que ele não me trouxe uma certa segurança em questão de usar ele. Em que sentido, Dri? Quando eu passei ele no meu cabelo, né, que eu vim finalizando, né, com a escova modeladora e depois a chapinha, porque a minha raiz tá alta, eu ficava pensando, será mesmo que esse produtinho vai cumprir, né? Será que o meu cabelo não vai quebrar? Será que o meu cabelo não vai ter um corte químico e tal? Então, ele não me deu essa certa segurança em questão de usar e finalizar meu cabelo e pensar, não, tá tudo bem. Então, ele não me deu essa certa segurança. Não sei também porque é a primeira vez que eu usei ele e tudo mais. Porém, a 3CM, ela não me trouxe essa segurança em usar o produto e realmente pensar, não, meu cabelo, ele vai estar lindo, sedoso e tudo mais. Mas, em questão de deixar o cabelo levinho, ele foi perfeito. Meu cabelo ficou super leve, como vocês podem ver, entendeu? E eu gostei bastante, sem contar, gente, que deixou muito brilhoso. Não passei óleo, nem reparador de pontas, nem nada. Eu praticamente finalizei ele e vim aqui mostrar o resultado pra vocês. E eu amei bastante, gente. Então, a minha nota com esse produtinho aqui é uma nota 6, né? 6 porque o produto é muito bom, porém faltou, né? Acho que ele pecou muito assim em trazer pro cliente, né, confiança. Não, pode ter confiança em usar meu produto, porque realmente é bom isso, né? Então, eu acho que nesse sentido, assim, a 3CM pecou um pouquinho. Mas o produto, sim, é muito bom, gente. Recomendo você comprar, entendeu? Pretendo usar ele outras vezes, a depender de quando, né, eu lavar meu cabelo, ver se realmente ele danificou alguma coisa, enfim. Mas, em compensação, eu daria uma nota 6 para esse produto.
Então, meus amores, esse foi o vídeo. Espero muito que tenha gostado, tá bom? Já deixa seu like, se inscreve no canal. E me conta aqui nos comentários o que é que você achou desse produtinho eu usando no meu cabelo. E caso você já tenha usado ele no seu cabelo, conta aqui a sua experiência. Vamos compartilhar experiências, tá bom? Então, um super beijão e até o próximo vídeo. Tchau!